Oi, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou a Carol Alves e nesse vídeo eu vou te contar as diferenças entre o iPad Air 5, que é esse aqui que eu tenho, e o iPad 10, para te ajudar a escolher qual é o melhor para você. Vamos lá? Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou a Carol Alves. Aqui no meu canal eu falo de tablet, de Kindle, de arte, de desenho, de materiais. Então, seja muito bem-vindo. É muito bom ter você aqui. Se você ainda não é inscrito, se inscreve, por favor, no meu canal. Me dá essa forcinha, meu canal é muito pequenininho. Provavelmente você não é inscrito, porque 90% das pessoas que assistem meus vídeos não são inscritas. Você deve ter achado esse vídeo aí pelo YouTube, mas se você puder se inscrever e deixar um like, eu vou ficar muito feliz. E como eu disse aí no vídeo de hoje, eu vou falar sobre as diferenças e as semelhanças entre o iPad Air 5, que é esse aqui. Ele tá na capinha. O iPad Air 5 e o iPad 10, né? Visualmente eles são muito parecidos, mas vamos descobrir se eles são parecidos em tudo neste vídeo. Mas antes, eu queria te pedir um favor. Como eu disse, meu canal é bem pequeno e eu tenho um link de afiliados na Amazon, que é esse que eu vou deixar aqui embaixo. E comprando qualquer coisa por esse link, você vai me ajudar muito, porque eu vou ganhar uma pequena comissão e você não vai pagar nada a mais por isso. Dessa forma, você vai me ajudar a manter o meu trabalho e o canal. Então, não esquece, salva o link da Amazon que tá aqui embaixo nos seus favoritos. Por favor, e quando você quiser comprar qualquer coisa por lá, Kindle, livro, qualquer coisa, gente, qualquer coisa, parafuso, qualquer coisa, sabão em pó na Amazon, usa o meu link que você vai me ajudar muito. Eu vou ficar muito feliz, muito obrigada. Então, vamos começar. Primeiro tópico é a aparência, que como eu já disse aí, eles são bem parecidos. Esse aqui é o Air. Ele tem 10,9 polegadas. Ai, a tela tá imunda. Ele tem 10,9 polegadas e aqui a borda é bem mais fininha. Já essa borda. O iPad 10, ele tem 10,2 polegadas. Então, ele é um pouquinho menor. Bem pouco. Não chega nem a ser uma polegada. E a borda dele é um pouquinho mais grossa. Por causa disso, o iPad 10 é um pouquinho mais pesado que o iPad Air 5. Eu vou deixar os pesos aqui comparando para vocês. Mas não é muita coisa. Esse aqui acaba sendo um pouquinho mais moderno, né? Mas assim, a diferença é mínima. Ainda falando do visual, vamos falar das cores. Essas são as cores do iPad 10. Ele tá disponível nessas cores. E essas do iPad Air 5, o meu é o azulzinho, lembrando, o meu é o Air 5. E eu peguei ele porque eu queria a cor mais diferente, mais destacada. As outras eu achei que era tudo meio prateado. Na foto não parece, mas na vida real é tudo meio prateado, mas o azul é bem azul. Sobre a qualidade da tela em si, eles são bem parecidos. Os dois estão vendo aqui, gente, tô colando. Os dois têm uma resolução de 2160 por 1620 pixels. Mas o iPad Air 5 tem uma tela Liquid Retina, enquanto o 10 é só Retina. Mas na prática não faz tanta diferença. Uma coisa legal que o iPad Air 5 tem, que o iPad 10 não tem, é um recurso que se chama True Tone, que ele ajusta a luz de acordo com o ambiente. Você não precisa ficar mudando a luminosidade. Se você quiser, tem como mudar, mas você não precisa. Então, ele vai ajustando a luz, ele tem essa sensibilidade e o iPad 10 não tem essa função. Uma coisa muito importante que eu já falei nesse vídeo que eu vou deixar aqui em cima sobre o iPad 10 é a compatibilidade com Apple Pencil. O iPad Air 5 é compatível com a Apple Pencil 2, que é essa daqui. E o iPad 10 não é compatível com ela. Ele é compatível só com a Apple Pencil 1. E isso faz muita diferença. Mas eu já expliquei tudo nesse vídeo sobre o iPad 10
quando ele lançou, contando um pouco sobre ele. E também nesse outro vídeo aqui com as diferenças entre a Apple Pencil 1 e a Apple Pencil 2. Vale a pena vocês darem uma olhadinha aí nesses dois vídeos, caso vocês tenham interesse em trabalhar com iPad usando a Apple Pencil, porque tem uma diferença aí bem significativa. Sobre o desempenho, o iPad Air 5, ele é equipado com chip M1 da Apple. É a primeira versão do Air que vem com esse chip. O iPad Pro já tem MacBooks, mas o iPad Air 5 é o primeiro a vir com o chip M1. E o iPad 10 não tem esse chip. A diferença é que o iPad 10 continua sendo um equipamento excelente, mas para tarefas um pouco mais pesadas, como edição de vídeo, jogos mais pesados, o iPad Air 5 pode se sair melhor. Então depende de para que você vai usar o seu dispositivo. De repente, se você for usar só para estudo, é uma coisa que, nesse caso do desempenho, não vai fazer tanta diferença assim. Sobre as câmeras, elas são exatamente iguais nos dois modelos, tanto o do aqui a traseira quanto a frontal. A única diferença, eu vou deixar as características da câmera aqui. A única diferença é que aqui no Air a câmera é aqui em cima e no 10 a câmera é aqui. Isso eles fizeram pensando em quem faz videochamada, pra ficar um pouco mais confortável. Então, a câmera traseira do iPad, a câmera frontal do iPad 10 é na horizontal e a do iPad Air é na vertical. E a câmera traseira é exatamente igual. Agora, falando sobre armazenamento, o iPad Air 5 começa em 64 GB e vai até 256. Então, você pode escolher 64, 128 ou 256. E o iPad 10 está disponível apenas nas versões de 32 e 128 GB. Então, se você é uma pessoa que precisa de mais espaço para os seus arquivos, pode ser que o iPad Air 5 seja a melhor escolha, que aí você consegue pegar a versão de 256. Claro que ela vai ser bem mais cara, né? O meu é de 64, claro que eu queria com mais armazenamento, mas não tive como. E falando de um tópico que quase não tem muita importância, que é o preço, né, gente? Claro, eu estou brincando. É um fator dos que mais pesam na hora de você escolher o seu dispositivo. O iPad Air 5 hoje, na versão mais barata, que é a Wi-Fi 64 GB, estou aqui no site da Apple, está custando hoje, no site da Apple, claro que você acha em outros lugares mais baratos, mas é bom a gente usar o site da Apple como padrão. Então hoje, em maio de 2023, o iPad Air 5 quinta geração 64 GB Wi-Fi está custando a partir de R$6.999, então R$7.000. E o iPad décima geração 32 GB Wi-Fi está custando R$5.299, então R$7.000 versus R$5.300, isso sem Apple Pencil, porque a Apple Pencil 2 do iPad Air custa mais caro. Então, sem falar de Apple Pencil, mas esses são os valores dos dispositivos na sua versão mais simples. Lembrando também que a versão mais simples do iPad 10 tem 32 GB e a versão mais simples do iPad Air 5 tem 64 GB. Bom, pessoal, é isso. Espero que esse vídeo tenha te ajudado a esclarecer um pouco as dúvidas e pensar aí qual que é o iPad que vai te atender melhor. Esse aqui me atende muito bem, mas eu contei, vou deixar nesse vídeo aqui também onde que eu comprei, quanto que eu paguei e por que que eu troquei. Antes eu tinha o 8, o iPad 8. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se esse vídeo te ajudou, deixe seu joinha, deixe um comentário aqui embaixo contando se você já tem um iPad, se você decidiu qual que você vai comprar. Não esquece de salvar meu link da Amazon e de me seguir nas redes sociais. Eu sou @carolfcrart em todas elas. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.